O resto da galera voltar aí pra gente continuar com o sorteio aí, tá? Eu ouvi aí que o Léo vai sortear um filhote aí, é verdade? É isso mesmo, Léo?
Vamos lá então. Agora falando aqui, um combo de churrasco grego especial e um refri lata. Mexe o balaio. Quem será? Pô, aí... Cara, os caras vão grilar comigo, velho. Você fica só colocando o nome desses caras aqui. Alessandro Silva. Alessandro Gordão levou. Combo de churrasco grego e um refri lata. Vou passar aqui pra produção. Dá pra vocês verem aí, né? Alessandro Silva, combo de churrasco grego e refri lata. Cara, Edinho, se você não ganhar, meu amigo, vai ser azarado, sim, né? Tá todo mundo do grupo lá ganhando e você não. Destiny.
promised the world to you. I gave you a flower. You made my dreams come true. How many of us now feel the need to run and look for shelter? I promised myself that I'd say a prayer for you, brand new tomorrow. For all you wish comes true, I promised myself. Ó, pra não ter treta agora, vamos fazer mais um sorteio aqui. Eu trouxe o secretário aqui, ó, pra fazer o sorteio pra vocês, viu? Vou mexer o balaio aqui e ele vai tirar o papel. Aí, vamos ver se para de sair o pessoal do grupo meu lá. Ó, valendo um hambúrguer, New Order e mais uma Coca-Lata, viu? Music grego e burger. Vamos lá, hein? Ó, pessoal, antes do sorteio, todo mundo sabe que a gente tem aí o Music Grego e Burger, né? Amanhã a gente vai estar trabalhando, a gente vai estar funcionando. E quem quiser pedir, é só ligar ou mandar um WhatsApp no 99339-1575, tá? A gente entrega pra vocês aqui na região do centro, tá? E algumas outras localidades também. Me manda um WhatsApp lá pra gente ver a possibilidade de estar entregando pra vocês, tá? Music Grego e Burger, 99339-1575. Vamos lá então, valendo um hambúrguer, New Order e um refri. Vamos mexer o balaio aqui. Vai, né? Tira um número aí, uma pessoa. Sem olhar. Um só. Yeah. Vamos ver aqui. Cleverson Fortes. Agora é o seguinte. Tá por aí o Cleverson Fortes? Vamos ver, né? Cleverson Fortes, dá um alô pra gente aí no chat aí, pra gente poder validar aqui o sorteio, tá? Obrigado, meu secretário, por enquanto. Daqui a pouco eu te chamo pra gente sortear outro, beleza?
Aí, Cleverson Fortes levou um New Order e um refri. A produção vai conferir ali se ele tá aí. Daqui a pouco a gente volta. É cash, Evelyn? Liga esse bandido aí. Ou não, né? Eu acho que a galera não vai deixar você ligar, não. Rafaela Fares. Vou colocar seu nome agora no balaio. Aí ele, Quecho. Esse cara já foi o cara do samba e pagode aqui em Cuiabá. Grupo Moçada. Tempo bom, hein, Cleverson? Época que eu fazia o Getúlio balançar. Quase derrubava aquele lugar. Meu querido, Cashew, 993-39-1575, tá? Manda um WhatsApp pra gente aí, pra gente combinar a entrega do seu prêmio aí, beleza? Um abraço, meu querido. She
Take me up on a carpet ride. You can make it in a big balloon, but you better make it soon. Vamos lá para mais um sorteio, então. Mais um sorteio Music Grego e Burger. Agora eu quero ver, hein? O combo do baguncinha. Quem vai querer baguncinha, grita eu, hein? Agora. Aguenta aí, Martinho. Daqui a pouco sai ele aí. Viva Biru! Com certeza, Edinho. Mexeu o balaio aqui. Vamos lá então. Cadê o secretário? Então, o secretário já pegou aqui. Vamos lá ver. Vamos ver quem ganhou. Agora sim, hein? É hoje que eu apanho aqui nessa live. Quem ganhou um combo com quatro baguncinhas aí? Quem foi? Edinho Martins. Edinho Martins. Aí, Edinho, saiu pra você, cara. Já vou mostrar pro pessoal ali.
Então, Edinho Martins. Edinho. Aí, acho que deu pra ouvir. Edinho, eu não preciso nem falar pro seu telefone pra você entrar em contato, né? Abraço, Bens! Parabéns aí. Eis a questão. Quem ganhou no sorteio da live passada pode ganhar de novo? Choco e Edinho ganharam. E aí?
Vamos lá para o nosso último sorteio. Valendo aí um kit churrasco. Na Casa de Carne Martins. Pessoal, Casa de Carne Martins há 2 anos aí fornecendo as carnes do Music Grego e Burger. Nosso churrasco grego é feito com carne de primeira da Casa de Carne Martins. Nosso amigo Júnior. O telefone lá é 3623-6461. Se você quiser pedir no conforto da sua casa aí também. 3623-6461. Casa de Carne Martins leva pra você, viu? Vamos lá, valendo 1 quilo de linguiça toscana, 1 quilo de mandioca, 1 quilo de contrafilé, 1 quilo de ponta de peito e 1 quilo de costela grossa. É o churrasco completo. Como não pode aglomeração, assa aí, manda pra mim um pedaço, viu? Por favor. Vamos ver quem vai ser o sortudo. Ou não, né, Dinho? Posso te receber feliz da vida depois do jogo amanhã. Nunca se sabe, né? Vamos lá então, vamos mexer esse balaio aqui.
saiu aqui. E é uma ganhadora, hein? Então quem vai levar o kit aí da Casa de Carnes Martins, contendo aí 1 quilo de linguiça toscana, 1 quilo de mandioca, 1 quilo de contrafilé, 1 quilo de ponta de peito e 1 quilo de costela grossa, vai para Erika Naomi. Ela queria ganhar, ela foi persistente, ó. Erika Naomi, ela tava toda hora, eu quero. Tá aí. Isso aí, tem que ter fé, né? Erika Naomi, vou colocar o papel pra vocês aí. Então, o nome da ganhadora, Erika Naomi, parabéns, viu? E olha que você for assar essa carne aí, manda um pedaço pra mim. Obrigado pela participação, viu? Obrigado, meus amigos. Ficaram com a gente aqui, caramba, são 6 horas já. 4 horas de live aí. Vamos lá para as nossas saideiras. Muito obrigado a todos vocês que ficaram com a gente aqui até agora e participaram, viu? Muito obrigado pelas felicitações. Um abraço a todos vocês, tá? Tamo junto. Pergunta, cadê a Erika? A turma agora vai atrás da Erika aí.
touch me, the way you look at me, the way you touch me, the way you look at me, the way you touch me, the way you... Meu pai tá mandando mensagem aqui. Obrigado, pai. Beijo, viu? Tamo junto. The way you touch me. Final dessa música aqui. Vai tomar um W.O., será? Obrigado, Dani. Pessoal, eu queria fazer uma foto com vocês, hein? Uma foto diferente, né? Quem tiver aí com a live na tela, vendo na sua televisão aí, se posiciona aí que a gente vai fazer uma foto, tá? Tira aquela foto ali na frente da televisão, assim aparecendo a live, tá? Vocês publicam lá Instagram, Facebook, pode me marcar lá, beleza? Quero fazer essa foto com vocês. Será um presente de aniversário pra mim, tá? Gabriel Guedes, essa lenda. Abraço, meu querido. Penteia o cabelo e passa perfume aí, Edinho. Chegou. Onde você tava, hein, Erika?
Érica, você vai mandar um WhatsApp agora no 993391575. Ah, você vai combinar com a Angelina ali a entrega do seu prêmio, tá bom? Parabéns. Não deu, gurizada. Sei ser caro aí, mas... O pior é que ela chegou na mixagem, Homero. Então tá valendo ainda. Não tinha acabado ainda. Vou fazer o seguinte, vou sortear mais dois pendrives agora, com essas músicas que a gente tocou aqui na live, beleza? Essas e muito mais, né? A produção acabou de autorizar ali, tá? Então... pendrive, mas não vale pra DJ, viu? É só pra quem não é DJ. É, tem essa regra aí, viu? Estão prontos pra foto? Dê um ok pra mim aí. Agora que todo mundo falar pronto, a gente vai fazer uma pose aqui. Aí o pendrive vai valer pro Brasil inteiro aí. Não é só pra quem é daqui de Cuiabá não, tá? Pra foto então? Vou ficar de ladinho aqui e vocês se ajeitem aí. Vamos lá? Postem no Instagram de vocês, Facebook, qualquer rede social aí e pode me marcar lá, tá? No Instagram é Serginho, DJ Serginho Moraes, e no Facebook é só Serginho Moraes, tá bom? Vamos lá então? Que foi, né? Postem lá nas redes sociais de vocês, tá? Pode me marcar.
Joga o nome do Gabriel Guedes aqui no pote aqui. Já tá também, né? Trouxe outra da produção aqui pra fazer o sorteio do pendrive, tá? Vai, Angelina, mexe o balaio aí. Isso aqui é minha prima Angelina, pra quem não conhece. Ela que trabalha com a gente aqui no Music Grego e Burger. Vamos lá, quem vai ser o sortudo do pendrive? Quem ganhou o pendrive aqui foi Elton Marques, porém, Elton Marques é DJ, então não vale pra DJ, beleza? Vamos pra outro. Show me, yeah, they feel me now.
Agora sim, hein? Quem ganhou o pendrive foi... Suspense. Evelyn Duarte. Parabéns, Evelyn. Ganhou, minha amiga. Não teve chantagem nenhuma, viu? Vamos lá, Angelina, mais um pendrive. Mexe o balai. Mexe o balai. Esse pendrive é pra Biru. Outra sortuda agora, hein? Nanda Machado. Aí, Nanda, você tá falando que é marmelada, você ganhou também. Nanda Machado, então. Nanda, eu não preciso nem falar pra ela onde que ela tem que... Qual o número que ela tem que procurar. Entrego na casa dela, ela mora aqui pertinho. Obrigado, Nanda. Obrigado pelo bolo também, pro sorteio aí, viu? Galera, segue lá, Nandas Cakes. Nandas.cakes no Instagram, viu? Maravilha de bolo, cara. Pessoal, muito obrigado a todos vocês que estiveram com a gente até agora aí. Obrigado pela paciência. A Angelina vai dar um alô aqui dos nossos patrocinadores, tá? Boa noite, pessoal. Eu quase não apareço por aqui, né? Mas eu tô sempre nos bastidores. Eu quero primeiramente parabenizar o Sérgio, né, pelo seu dia. E eu quero fazer um agradecimento especial
Eu quero fazer um agradecimento especial a todos os nossos patrocinadores de hoje. Hobby, Tecnologia, Big Embalagem, Casa de Carne Martins. E eu quero fazer um agradecimento especial ao Gilberto, da Big Embalagens. Gilberto, brigadão, entendeu? Pelo apoio, por estar ajudando a gente sempre, né? Gilberto é parceria mesmo, né? Faz tempo que eu não encontro você lá na loja, né? Mas obrigada aí por ter atendido o meu pedido via WhatsApp, por ter feito essa parceria com a gente. Eu espero que dê um bom retorno tanto pra você quanto pra gente. Nesse momento que agora a gente é tudo online, né? Pessoal, mais uma vez, obrigada mesmo. Toda a equipe do Big Embalagem que me atende super bem. Gilberto, sua equipe tá de parabéns, tá? Eu sou sempre muito bem atendida. E quero fazer um agradecimento especial ao Júnior, da Casa de Carne Martins. Júnior, olha, eu não tenho palavras para agradecer você também, entendeu? Parceria, você... sabe que eu sou exigente, né? Você tá sempre ali tentando atender todos os meus pedidos, né? Eu sei que eu sou meia chata, mas obrigado de coração, principalmente por acreditar no nosso trabalho, entendeu? Eu fico muito agradecida por você estar sempre sendo nosso parceiro. Todas as parcerias que a gente procura fazer com você, você tá aí com a gente, entendeu? E isso daí é muito importante pro nosso crescimento, né? E agradecer mais uma vez ao Serginho por acreditar no meu trabalho e por fazer essa parceria comigo, tá bom? Espero que vocês tenham curtido bastante. Foi tudo feito com muito carinho pra vocês. Eu creio que foi um presente do Serginho pra vocês. E vocês estarem aqui é um presente pra ele, tá bom? Obrigadão, tchau, tchau e até a próxima. Pessoal, mais uma vez, obrigado a todos. Deixa eu voltar aqui. Aê. Muito, muito, muito obrigado a todos vocês. Essa nossa saideira, tá? Dias de paz, dias a mais. Dias que não deixaremos para trás. Obrigado pelas felicitações. Pelo carinho de todos vocês. Vivemos esperando o dia em que seremos melhores. A gente tá aqui esperando dias melhores, melhores. Com certeza, para todo mundo. Melhores na dor, melhores em tudo. Para que a gente possa sair dessa situação o mais rápido possível. Vivemos esperando dia em que seremos para sempre. Vivemos esperando, oh, oh, oh. Dias melhores para sempre. Dias melhores para
pra cima. É isso, meus amigos. Fiquem com Deus. Se cuidem. Todo mundo seguindo aí os protocolos para que a gente possa viver bem, viver tranquilo e longe dessa doença ruim aí. Obrigado a todo mundo. Se eu esqueci de alguém, Isaac, Charles, Júnior, meu primo, Mônica, Evelyn, meu irmão de Neida lá em Goiânia com a família, Vanessa Guedes, minha prima. Melhores no amor, melhores na dor, melhores em tudo. Rafaela Fares, Gonçalo Júnior, Romero Júnior, meu irmão. Muito obrigado a todos vocês, viu? Douglas Leite, um abraço, meu querido. Obrigado pelo carinho de sempre aí, viu? As melhores pra sempre. Dias melhores pra sempre. Um abraço a todos, fiquem com Deus. Dias melhores. E até a próxima, viu?
vivemos esperando o dia em que seremos melhores. Melhores no amor, melhores na dor, melhores em tudo. Oh, oh. Dias melhores para sempre. Dias melhores para sempre. Dias melhores para sempre.